calendário anual, o Odu do Axé Upó Jaguna, é elaborado no mês de agosto e setembro de cada ano. Para ser devidamente elaborado, o principal é referido à consulta de Meren de Logun, o qual deve ser devidamente tratado com seu Ossé e, depois de alguns dias descansando, na parte da manhã o mesmo é aberto, sempre após a abertura do Ojuboacu, o quarto de Baba Egun. A primeira parte da consulta é sobre o orixá ou orixás regentes da Casa de Axé para o ano seguinte, e toda a função é elaborada em cima deste regente. Após esta consulta, pergunto sobre os ebós que devem ser feitos na Casa de Axé, sobre os sacrifícios que lhe deverão ser elaborados, abertura e fechamento de folhas, se há ou não necessidade de ibossé, elemento inferior, e sobre a festividade. Certas funções só poderão serem feitas com a permissão de Baba Egun e de Exu. Sem eles, não tem como ter a função. Essas consultas às vezes poderão demorar cerca de 2 ou 3 semanas para que haja um entendimento correto e seguro entre eu e os orixás, os quais nem sempre seguem uma ordem correta, podendo às vezes terem início com o orixá regente. Por exemplo, no ano 2016, o ano que nós estamos, Oxum e Xangô governaram a Casa de Axé e os filhos, e a função de Oxum foi a primeira a ser esclarecida, sendo que a primeira função da nossa casa é o Akokolekan, que é o primeiro ciclo, em janeiro, onde Exu e Ogum fazem parte. Uma das partes mais difíceis para o sacerdote é quando o orixá da função em questão nos esclarece sobre algum tipo de problema que podemos encontrar no decorrer da mesma, e como devemos agir com isso, e a que ancestral devemos contar para que isso não ocorra. A função de Baba Egun, que tem início no mês de junho e finaliza no início de julho, é totalmente esclarecida através de uma consulta reservada no Ojuboacu, e é geralmente a mais complexa de ser entendida. Uma vez que o Axé Upó Jaguna é Lesse Orixá e não Lesse Egun. O sistema Lesse Egun é muito diferenciado do sistema Lesse Orixá, que possui suas diretrizes ligadas ao culto a Baba Egun. Uma coisa friso em falar é que o Baba Egun da minha casa teve início com a primeira Ialorixá, minha avó, a fundadora e matriarca do Axé, Ialorixá Canhamburá. O que foi feito após ela foi apenas aprimorá-lo com a ajuda daqueles que fizeram o axexê de minha avó. Não é tão simples manter uma casa de axé na direção correta. Para isso, exige-se muita doutrina e muitos esclarecimentos perante aos nossos orixás. E o fato de meus babalorixás, pai Vivaldo de Logunedé, que me iniciou, e meu pai Valdemiro de Xangô, meu pai baiano, que me deu meus 7, meus 14, meus 21 anos, os dois já terem ido deste plano e ainda ser herdeiro da minha finada avó me coloca ainda em uma situação mais difícil, onde eu tenho que ter o total discernimento para lidar com os meus ancestrais, os ancestrais da minha casa. Sem eles, nada ocorre. Joga as armas pra lá, joga as armas pra lá, joga as armas pra lá, traz orquestra. Joga as armas pra lá, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz a festa. Para Joko Nishawele Gengê Balé, ó para Joko Nishawele Gengê Balé.
Ofara Jokoni Shawele. Kojo abao aromiwa no axé toro é fã. Ei, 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 aromiwa no axé toro é fã. Isso é kojo abao aromiwa no axé toro é fã. Ei, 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 aromiwa no axé toro é fã. Isso é kojo de Deus aromiwa. Yeah, Elema Jo, Gombe Molo.
xixé, a coluna coia. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas.